Fala galera, Baca Guiodin. Vim fazer uma queda hoje com o camarada Regis. Tô com a garganta inflamada, então ele entrou, eu fiquei só olhando aqui. Tendei uma fogueirinha aqui, esperando ele sair. A fogueirinha tá pegando. Entra ali, ó. Vamos ver se vai dar bom. A hora que ele saiu, tá mostrando os peixes aí, se der bom. Garganta inflamada, cara, é foda, velho. Mas estamos aí no rolê. Beleza? Valeu. Fogueirinha no grau. Show, show. Fogo é um bagulho muito louco, né, galera? Fogo é da hora, mano. Aí, rapaziada, Regis saindo. Mostra o bruto. Aí, pegou um bonitão, ó. Ensinando pão novo. Fogo. Aí sim. Assar uma alva de peixe na fogueira aqui. Vamos ver no que vai dar aqui, ó. Será que vai dar bom? Queimou. Mas dá pra comer, mano. Tá ruim não. Ó, vinha queimadinha. Pra quem gosta.